Olá pessoal, tudo bem com vocês? Me chamo Diego e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Bem, acabou de chegar mais alguns produtos da Shopee, são produtos bem legais, tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Vale ressaltar que eu não fui taxado, não paguei espaço postal, não paguei absolutamente nada. Paguei somente o valor que estava descrito lá no site e também usei um cupom de desconto. Vou deixar aqui na descrição o link para quem quiser adquirir também esses produtos e também levou cerca de 35 dias para chegar aqui para mim. Agora vamos deixar de enrolação e vamos embora pro vídeo. Mas antes, se você não é inscrito aqui no canal, corre lá, se inscreve, deixa o like que é muito importante e também ativa o sininho de notificações, porque sempre que eu postar um vídeo novo, vocês vão ser os primeiros a serem notificados. Agora, bora pro vídeo. Bem, aqui tá o pacotão, ó, meio lacradinho, ó. Até que veio um plástico até que grosso, né? Vou pegar minha faquinha aqui, ó. Vamos lá. Faquinha. Opa, essa faca não tá cega não, hein? Tá amoladinha. E aqui tem um, dois, três, quatro, cinco. Cinco produtos. Não tem mais nada aqui. Deixa eu botar esse pacotinho pra cá, porque é nele que tá os valores, né? Vamos lá. Deixa eu ver aqui o menorzinho. Vou começar por esse aqui, ó. Bora. Ah, lembrando, se você não me segue lá no meu Instagram, arroba Diego Costa Lemos, corre lá e me segue que vai rolar sorteio lá, hein? Tô montando um kit, então segue lá para vocês ficarem por dentro. Vou sortear várias coisas lá, então fica ligadinho e vai lá e me segue, hein? Bom, aqui, ó. Vamos lá. Isso aqui é um cabo. Um cabo com três saídas. Aqui tem aquela saída antiga, né? Para esse tipo. Aqui, ó, esse celular sem ser o tipo C. Esqueci o nome dessa entrada aqui, tá? E tem aqui o tipo C também. E tem para iPhone. Uma coisa muito importante, eu não sei se é o caso desse aqui, né? Depois, se for, eu vou deixar aqui na descrição. Por que eu falo para vocês tomarem cuidado em relação a cabo de celular? Porque às vezes você pode comprar um cabo achando que você vai fazer transferência de dados e acaba dando com burro na água, né? Por isso é bom você perguntar ao vendedor, ele faz transferência de dados, etc e tal, para depois você não ficar decepcionado. Esse cabo aqui, por exemplo, ó, um cabo bonito, um cabo bem acabado, o que que você imagina? Dá um zoom aqui só para você ver como é que é o nível do cabo. Ó, o cabo realmente muito top, olha. Olha só que cabo top. Realmente, ó, cordinha, olha só, massa, massa. Realmente o cabo é muito bom. Mas mas agora que são elas. Deixa eu voltar aqui ao normal. Cabinho conectado aqui. Quando eu pego o meu celularzinho aqui, para minha surpresa, vamos lá. Olha aí que maravilha. Não dá sinal nenhum no meu PC. Olha só o que vai acontecer aqui. Ó. Deixa eu dar mais um zoom. Ó. Somente carregando. Puxo aqui, ó. Olha lá. Nenhuma opção aqui, ó. Viu? Somente carregando. Olha só. Agora, deixa eu voltar aqui ao normal. Vou retirar aqui, ó, meu cabo. Vou retirar ele. Vou pegar o cabo velhinho que eu tenho lá. Porém, original, ó. Já está conectado lá no meu notebook. Vou conectar aqui e olha lá que maravilha, ó. Olha lá, ó. Moto G6 Play. Já deu sinal lá. E com certeza aqui, ó. Olha aqui. Olha lá. Já apareceu aqui, ó. Clique aqui. Vai perguntar o que eu quero fazer. Tá vendo? Por isso que vocês têm que ficar muito atento para poder não comprar, trocar gato por lebre. Esse cabo custou para mim, esse cabo com três saídas, R$ 8. Isso aqui eu já tenho noção o que que é, tá? Ó, olha aqui. Vou botar para cá. Isso aqui, ó, para quem acompanha o meu canal aqui, isso aqui é uma antena HDTV. Ela, no caso aqui, para mim aqui, ela substitui aquela espinha de peixe que você precisa furar a parede, passar fio. Essa aqui não precisa fazer nada disso. Basta conectar atrás da sua televisão e botar próximo a uma porta ou uma janela que tenha assim a captação do sinal lá de fora, não ficar assim na parede, sabe? Bem, já conectei a antena aqui para vocês verem. Pode ver que ela funciona 100%. Tem mais canais, só que eu não vou botar por causa de direitos autorais. Também abaixei o volume. Aqui atrás, ó. Podem observar que ela está conectada aqui atrás. Vou retirar, olha só. Ó, retirei. Olha lá, perdeu o sinal, ó. Agora vou colocar novamente, olha. Ó, tô conectando, olha só. O sinal. Olha lá, de novo. Dá só mais uma olhadinha aqui para vocês verem, olha só.
O fio da antena, ó, tá vendo? Ó, 100% funcional. Olha só o fio aonde vai, ó. E outra dica importante que eu dou a vocês é colocar ele na primeira folha, aonde a janela se movimenta, tá vendo? Porque eu vou movimentar a minha janela e não vai correr o risco de eu danificar. E colocar também, tem um sinal, né, que você pode fazer a captação do sinal para ficar show de bola. Inclusive, tem até um vídeo aqui no meu canal onde eu mostro ela funcionando. Só tem um vídeo sobre ela, que eu mostrei ela pegando os canais e tal. Bem bacana, ó. Ela é bem pequenininha, ó. Fininha, tá? Fininha. O pessoal me perguntou se poderia botar do lado de fora para poder tomar chuva. Olha, a minha aqui eu uso. Tá lá embaixo, eu uso lá do lado de fora. Então, comprei mais umazinha aqui para botar no quarto das minhas filhas. E tenho certeza que vai ser grande utilidade e vocês também vão gostar muito. E também o preço, né? R$14,50 que custou essa antena para mim. E eu comprei 5, né? Comprei um preço mais barato ainda. Comprei a 12 e pouco, tá? Vem com esse adaptadorzinho aqui, ó. Você pode também estar usando. Mas aqui já vem direto, ó. Sabe? Já vem direto. Aqui são 3 metros de fio. E você pode adaptar aqui mais um pedaço de fio. Beleza? Deixa eu botar ela para cá. Esse outrozinho aqui. Vamos lá. Olha só. Que bacana. Deixa eu ligar para cá. Isso aqui é uma caixinha da Xiaomi. Eu comprei essa caixinha aqui por R$ 25. Vamos testar agora para ver se realmente é isso aqui que eles estão falando, né? Vamos abrir. Aqui vem um lacre aqui, ó. Caraca, bem bacana, hein? Uma hora depois, né, você sobe aqui. Caraca, velho. Olha que bonita. Opa, quase caiu. Olha. Bem pequenininha. Bem, aqui ela vem nessa embalagenzinha reforçada, ó. Até com a embalagem grossa, tá vendo? Vem com esse lacrezinho aqui. Tive que romper o lacre para poder abrir. Aqui, ó. Deixa eu botar ela para cá. Aqui dentro vem uma cordinha para você colocar na caixinha. Ó, você coloca aqui, ó. A cordinha aqui. E aqui a caixinha dela, ó. A princípio parece ser original, tá? Não vou dar certeza, mas os comentários e o vendedor garantiu que essa caixinha é original. As avaliações dessa caixinha lá no site da Shopee tem 5 estrelas e tem muita gente falando que é original e falando super bem dessa caixinha. Aqui tem os dados, né? Pode observar aí, ó, que aqui é bem bacana, que é bem a cara de que é original mesmo, ó. Caixinha bem durinha, material bem legal. Tem um QR Code aqui, ó. Aqui tá dizendo, né, que dá para Android, Apple. Tá vendo aqui mais alguns dados aqui. Deixa eu botar a caixinha para cá. Isso para cá. Aqui, ó. A caixinha, ó. Mais de pertinho, ó. O que eu falei para vocês, esse aqui é emborrachado, ó. Bem bacana, tá? Aqui é a entradinha para você fazer o seu carregamento. Ó, esse aqui, ó. Bem legal mesmo, ó. Deixa eu chegar mais perto. Aqui temos algumas informações e aqui dois botões. Aqui em cima, ó, tem a logozinha da Xiaomi, ó. Que bacana. Ó, muito top. E aqui do lado temos um microfone, tá vendo? A conexão dela é de 4.2 e ela conecta super rápido com seu dispositivo móvel. Vou mostrar para vocês aqui, deixa eu pegar meu telefone aqui. Para conectar sua caixinha com seu smartphone é bem simples. Basta você vir aqui, ó, pressionar esse botão. Pronto, caixinha ligada. Aí aqui, ó, a luzinha piscando. Você vai botar ela aqui, ó, do lado. Agora eu vou vir aqui e ativar o Bluetooth, ó. Aqui a caixinha tá procurando, lá, piscando. Vou clicar aqui, ó. Prontinho, ó, conectado. E aqui mostra até o nível de bateria da caixinha lá, tá vendo? Agora eu vou botar um vídeo rapidinho para vocês verem. Olha só. Ó, tem um vídeo aqui do nosso canal. Eu vou apertar aqui, ó. Caixinhazinha aqui, tem um Aí, negócio que eu ó. vou deixar guardadinho aqui pra ele não sumir com isso. Aí, Deixa caixinhazinha. aqui. E aqui, olha só. Que bacana, Pra baixo. ó. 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 Aqui tem algo. Que eu posso pausar e posso Algumas continuar, ó. informações funcionam de boa, Bem já tem tudo aí. legal. Vou aumentar aqui, ó. Ó, aumentei no máximo aqui, olha só, ó. Quer ver? Aqui, ó. Tá, não causa nenhum dano Olha. à câmera. E aqui, ó, a bateriazinha. Muito, Tá aqui, eu já muito liguei alto aqui mesmo. no, na Vou dar tomada, um né? pause aqui. Mais à frente eu vou falar um pouquinho melhor sobre essa caixinha, beleza? Foi só para poder mostrar para vocês mais de pertinho mesmo. Vamos dar uma olhada no valor dessa caixinha no Mercado Livre. Olha só, Mercado Livre. Olha lá. O valor dela no Mercado Livre, 94, 99, 120, 99, 109, olha só, 127 e acabou, não tem muita opção dela, tá vendo? Olha só, bem carinha, né? Pô, e até a qualidade de som é excelente. Vou botar aqui um somzinho para poder ouvirmos. Pera aí. Caraca! Olha o som!
Impressionante, olha. Olha o grave. Ó. Caraca, que qualidade é essa, gente? Gente, que beleza, ó. Caraca. Deixa eu abaixar um pouco aqui. Caraca, que som é esse, hein? A qualidade é sensacional, gente. Nas especificações tá dizendo que dura até 4 horas. Eu vou tentar aqui uma ligação. Deixa eu ver se vai funcionar. Pera aí. Este número de telefone aí, não existe. Funciona tudo. Deixa eu ver aqui se dá pra mandar um áudio no WhatsApp. 1, 2, testando. 1, 2, 1, 2. 1, 2, testando. 1, 2, 1, 2. Tá vendo esse assopro no final? Eu dei esse assopro pra ver se realmente ela tinha microfone. Vocês podem observar que o microfone é dela mesmo, não é do celular. E esse vendedor, eu indico. Inclusive, eu comprei um microfone Boya nessa mesma loja. Essa loja tá de parabéns, tá, galera? Pode comprar sem medo. Vamos para o próximo. O que é isso aqui? Bora. Isso aqui. Pensei que era um pouco maior, né? Aqui é só pra vocês terem uma noção mais de perto. Aqui é a caixinha, né? Aqui tem como você vai estar aí usando, vai estar utilizando. Aqui mais algumas coisas escritas em chinês. E dentro vem um cabinho USB para você estar aí efetuando a carga do seu mini difusor. Eu falo difusor, mas tem gente que fala que é umidificador, difusor. Aqui, ó, você vai ligar ele aqui, olha só que bacana. Tem um pouquinho de água aqui, olha lá. Aqui em cima tem uma luzinha bacana, tá vendo? E quando acaba a água, ele desliga sozinho, entendeu? Para poder não queimar, né? Não acontecer nenhum dano aqui ao produto, ó. Bem legal. Aqui você pode completar com mais água ou botar um cheirinho, né? Para dar um cheiro e você usa no seu carro. Eu já encomendei até mais 3 desses para deixar aqui em casa. O bom é que você pode carregar ele e tá usando aí de boa, né? Usando na bolsa. Eu comprei mais para usar no carro e vou botar um cheirinho aqui dentro, uma essência e vou estar usando aí. Bem bacana, produtinho barato, diferente, né? Portátil, bem compacto para você levar para qualquer lugar. E aqui, ó, quando você conecta ele para carregar, olha só, olha lá, acende uma luzinha vermelha. Quando ele está totalmente carregado, essa luz se apaga, ok? E você não pode usar... Ah, pode, ó. Ah, interessante, ó. E você pode usar ele enquanto está carregando. Você pode botar no seu carro, botar aqui o USBzinho aqui e ficar usando no seu carro de boa. E se você tirar também, ó, aí ele volta ao normal. Aí, que bacana. Produtinho legal, cara. Bem legal mesmo e me surpreendeu. Eu imaginei que fosse uma coisinha bem sem vergonha mesmo. Mas não é não, ainda tem uma luzinha de LED para dar um acabamento legal, né? Para dar um ambiente legal, bacana. Ah, tem que a quantidadezinha de água. Opa! Será que é aqui? Deixa eu pegar aqui meu copinho. Não vou reparar a cor do meu copinho não, hein, meninas. Rosinha. Vamos lá. Vamos lá, ver se vai vazar alguma coisa. Ó, não vazou, olha só. Não vazou. Vamos ver juntos. Vamos lá. Ei, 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 ei! Caraca, que bacana, velho. Olha só. Que massa. Eu pensei que era fraquinho, mas é bom, cara. Caramba, aí, massa. Que legal. Um difusor portátil aí, ó. Paguei apenas R$12 aí. Valeu a pena, hein. Caramba, muito massa, cara. Vamos ver isso aqui agora. Olha isso aqui. Que massa. Olha só. Essa mini câmera é o modelo SQ11. Aqui tá dizendo que grava em Full HD 1920x1080 pixels. Aí já é outra história. E aqui, ó, tá dizendo que grava até 30 frames por segundo. Aqui, ó, temos um manualzinho. Manualzinho da câmera. Bem legal, bem ilustrado, né? Aqui temos o suporte para você colocar a sua câmera aqui, ó. Você coloca aqui. E pode colocar aí no carro ou onde você achar melhor. Aqui temos uma base, ó. Cabecinha dela é flexível. Aqui você vai fazer assim, ó. Colocar aqui e pode parafusar em algum lugar escondido ou usar no carro. Eu comprei para poder usar no carro, né? E aqui temos uma entrada micro, né? Micro USB, ó. A entradinha dela aqui é micro USB, tá vendo? Bem pequenininha a entradinha. Aqui temos o cabo, um USB e um cabozinho que provavelmente é de vídeo. Deixa eu botar pra cá. E aqui, ó, ela tem sensor infravermelho, tá vendo?
Aqui já botei um cartãozinho de memória para poder testar. Mais à frente vou fazer um review. E aqui, ó, botãozinho liga e desliga. Se pressionar aqui, ó. Na verdade, isso aqui é o botãozinho de liga e desliga. Isso aqui é o modo da câmera. Você vai estar escolhendo o modo de batendo foto, gravar e etc. Tá vendo? É bem simplesinha mesmo. Mas pelo preço, valeu a pena. Ela custou R$18 para mim. Pô, foi bem bacana. Eu não vou fazer um review dela nesse vídeo, senão vai ficar muito grande. Mas nem que eu faça um review de uns 3 minutos para poder mostrar a qualidade de imagem dela. Ela dura até 1 hora e 40 minutos de gravação. Comprei essa câmera para eu usar no carro. Hoje em dia as coisas estão tão difíceis que qualquer meio para você se proteger é válido. E ela aceita um cartãozinho de memória aqui de até 32 GB, se eu não me engano. E ela tem uma coisa bem legal. Você pode configurar ela, que ela só liga quando tiver alguma presença. Você pode botar ela lá no seu carro, passar alguém, ela vai, pum, e liga, ela grava até 2 minutos. Aí depois ela desliga. Aí fica nessa onda, gravando e parando. Bem, pessoal, eu acho que foram produtos bem legais, acho que valeu muito a pena. Poxa, olha só, só produto bacana. Então, pessoal, o vídeo foi esse. Se vocês gostaram, não se esqueça de se inscrever no canal. Deixar seu like, que é muito importante, também ativar o sininho de notificações, porque assim, sempre que sair um vídeo novo, vocês vão ser os primeiros a serem notificados. Um forte abraço, que Deus abençoe a todos, estamos juntos sempre, fui!